Silêncio, filhos dos deuses, e ouçam a história do início dos tempos. Escuridão. Não havia areia. Não havia mar. Não havia terra, nem céu, nem relva. Até fogo e gelo se chocaram. E deste grito surgiu o gigante Ymir, a primeira grito. Ymir morto cruelmente. Mas de quem são os ossos e o sangue e o cérebro? E criaram o mundo. O mundo por onde andam e guerreiam. Aí está você. Ei, uma canção para você, uma para te animar. Ah, aí está você, Drengar. Vá. Então, você viu nosso rei? Sim, ótimo. Venha. Você achou um bracelete? Sim. Agora, para o nosso plano. Quando nos vir conversando, fique bem quietinho e daí... surpreenda ele com o nosso presente. Aí você segura, desse jeito, e olha bem nos olhos dele e diz: Rei Styrbjorn, que os nossos clãs têm laços eternos de amizade e amor. Pode fazer isso por mim? Ótimo. Esta noite, você vai ser o laço que une o nosso povo. Tenho orgulho de você, Eivor. Levante, Olaf. Lucidez, amigo. Minha espada é sangue. Pronto pra lutar. Tão bom receber esse pessoal caloroso na nossa casa. Hã? Você está sem copo? Vem, eu vou te arranjar. Não dá. Tem um tributo para o seu pai. Oh, que lindo! Isso deve valer 2 drácares robustos. Me dá aqui, eu vou dar para ele. O pai pediu para mim, Sigurd. Como quiser. Mas você não vai ganhar hidromel. A Seider da Valka age pelo meu martelo. E então?
Trouxe o bracelete? Ele foi usado pelo seu avô em uma batalha. Mãe! Sim? Dá pra mostrar pro Sigurd o moletro que a gente fez ontem? Que ótima ideia. Vamos fazer isso pela manhã ao amanhecer. Vai entregar o presente. Eva, espere. Skål! Para Sigurd, o verdadeiro rei de Yggdrasil. Hoje, todos renascemos. Skål! Rei! Que nossos clãs tenham laços eternos de amizade e amor. Obrigado, Eivor. Agora e para sempre, juro lealdade a você. No salão de reis, prestem atenção. Pelos grandes mares cantarão. O hidromel de Odin eu trago em galã. Os exatos nobres será a canção. Valquírias despertos e pávidos sem vida. As valquírias despertos e pávidos sem vida. Os pávidos em Valhalla adentrando. Sem pávidos em Valhalla adentrando. Os cornetas depois é o grande salão. Você não, Eivor. Ainda não. Foi previsto. As cortinas estão erguidas. Nada é verdadeiro até ser cortado dos galhos da Yggdrasil. E morra covardemente diante do seu povo. E eu pouparei o resto. Lude, meu amor. Não dê ouvidos. Se eu der minha vida, você poupa o meu clã? Garanto que sim. Não. Não, Vari. Não, Vari.
Lano! Sua identidade com base na força do sinal. Você decide. Esses fluxos estão mais sincronizados. Há quanto tempo você me persegue, marca de lobo? 17 invernos? 18? Agora atormento seus sonhos? Aqueço o seu íntimo. Se lembra disso? Ah, o machado do seu pai. A arma de um covarde. De um verme. Ah. Poucas coisas me dariam tanto prazer quanto te matar com isso. Mas eu sei que me desafiaria até a morte, lutando por um fim glorioso. Eu não vou permitir isso. Você vai viver seus últimos dias como uma escrava. Humilhada. Sua morte será solitária. Matem toda a tripulação! Façam com que sofram! Eivor Marca de Lobo é o seu fim! Esse nome morreu para esse mundo! Você vai valer todo o seu peso em prata. Para o barco! Se mexa! E arranca os seus olhos, meu viu? Vento soprando do sul. Rumamos a norte, depois oeste.
O que eu acabei de dizer? Desfolar vivo. Você nunca vai sair daqui. Sensei, é pra vocês. Tripulação em perigo. Você será meus olhos. Minha tripulação está em perigo. Tenho que alcançá-los. Sinto melhor, mais forte. Deixe isso para depois. Me mostra. Aquele desleal prendeu-me. Onde aquele desleal prendeu a tripulação? Vasculhe a região, Sumi. Dos homens de Kyotve. Tenho que tomar cuidado. Preciso tomar cuidado por aqui. Huh.
Seja meus olhos, Sui. Você está vendo, Sun? Guerreiros de Kyotver. Melhor não me verem. Preciso tomar cuidado. Eles lutam como berserkers. Eivor, marca de lobo, matou uns 20 ou mais sozinho. Vou estribar, seu cadáver! Batida de metais. Há uma briga por aqui. Greg, seu cão velho, está vivo? Sim. Escapei na disputa de espadas. E quanto a você? Kyotve tentou me entregar. Vai se arrepender desse erro. Não vai ser hoje. Vi ele no barco em Avaldines faz pouco tempo. Zarpou para leste. Deixou nossa tripulação para trás. Ainda deve dar tempo de salvar os homens. Vou encontrá-los. Você prepara o Drakkar. Fominha de glória! Você faria o resgate sem mim para a canção da vitória ser toda sobre você? Então posso atacar a praia. Mato duas dúzias de homens, tomo o barco e ergo a vela em triunfo. Você decide. Não, não. Fico com a praia. Opção muito mais perigosa. Você procura a tripulação na casa comunitária. Ah, e aqui? Esse cadáver não vai precisar disso. Vai. Encontro você perto do barco.
guerreiros de Kyoto rastejam por Avalon nesse feito piolho. Se eu usar o portão principal, posso chamar atenção. Atacar se me virem. Deve haver uma entrada pelo telhado. Pare! Um segundo! Volte já aqui, covarde! Você não vai fugir! Morre! Meu machado não vai acertar seu pescoço se ficar se contorcendo. Desagradável para nós dois. Se eu for morrer, quero que seja um escarcéu, Bacraut. Me solte, coloque o machado na minha mão. Não te devo nada, bosta de corvo. No seu clã só tem escravos e camponeses. Você, largue o machado ou morra pelo meu. Devia estar no navio de escravos para a Irlanda, marca de lobo. Mas se deseja ser o primeiro sacrifício, Odin vai ficar mais do que feliz de receber você. Você acabou de se matar, Eric.
eu mesmo vou te mandar para a Helm. Ajoelhe-se, marca de luta, e poupe sua vida. Cale sua boca e lute! Morre, monte de merda! Vai alimentar os versos! Pai, devia ter se agarrado nisso aqui até seu fatídico fim. Se eu der minha vida, você poupa o meu clã? Não. Pegue seu machado! Não, Varys. Mate não, todos! Varys. Não. Eivor, você está sob o encanto? Nos solte! Quê? Ah, sim, é claro. Ela luta, marca de lobo. Mesmo com a cabeça meio confusa. Escutem. Se conseguem respirar, conseguem lutar. Venham. Vamos recuperar nosso barco. Não precisa chamar duas vezes. Até agora. Cuidado com as. Vamos descansar.
fogo. Preciso dos seus olhos, amiga. Ei, aí! Vou largar! Torra! Brag, peguem os remos. O caminho das baleias nos leva para casa. Deuses, já era a hora. Pare de reclamar e comece a remar. O que você vê, velha amiga? Vamos liberar a vela! Silêncio, Eivor! Algo a dizer pela confusão em que nos meteu? Não sofremos perdas nessa luta. E os homens que nos humilharam estão mortos. O que há mais para dizer? Ah, algo como fui imbecil, egoísta, imprudente, cega, cabeça dura, estou fedendo a sangue, merda! Gosto mais da minha versão. Vá, olhos meus. Eivor, veja! Alguém está instalando um posto avançado naquela ilha! Homens do Kjotve, roendo qualquer pedaço de terra feito cães mastigando um osso. Até vocês com o pé na cova acabariam com eles facilmente. Destruam! Vão! Fazendo hora extra. Pega o tesouro! Vamos sair logo daqui! Passe os olhos pela terra, minha amiga.
Afterstirbar.